Hoje tenho comigo Fernando Oliveira, que é presidente do Conselho de Administração da Small Compal Moçambique, é membro da direção da Associação Industrial de Moçambique, e responsável pelo Pôr d'Água à Indústria da Confederação das Associações Económicas de Moçambique e também membro da direção da Câmara de Comércio Moçambique-Portugal. O Fernando tem feito a sua carreira já há uns anos na Small e na Compal, suponho que em Portugal, Moçambique, Angola. Foi diretor de vendas da Compal, da Frise, na altura, se não me engano. Aquela famosa campanha do Pedro Tochas, não é? Desmistificar um bocadinho, acho que essa campanha é memorável, desmistificar um bocadinho a categoria, não é? Assim, da água com gás. Enfim, o Fernando é licenciado em gestão, salvo erro pela Católica, se não me engano. Bem, Fernando, muito obrigado por teres aceito, estares aqui a disponibilizar um bocadinho todo o tempo, que admito que não seja muito. Fernando, tens trabalhado em marketing, em gestão, em Portugal, Angola, Moçambique. Podes-me falar um pouco dessa experiência, talvez do que é de diferente entre essas duas, essas três situações? Olá, Carlos. Olha, obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui. Já não nos víamos há bastante É tempo. verdade, é verdade. E de facto, a última creio que teve a ver com essa experiência da Frise, que já ocorreu, enfim, noutra geração. Eu de facto, nos anos 90, estive ligado à água com gás, à Frise. E depois, no início dos anos 2000, arrancámos com a Frise Limão, que mudou bastante o panorama das águas com gás em Portugal, e a campanha de comunicação, de facto, com o Pedro Tochas foi excelente. Depois, mais tarde, houve a fusão entre a Small e a Compal. Deu lugar ao grupo Small Compal. Eu, na altura, fui desafiado para ser responsável pelos mercados internacionais do grupo, e uma das prioridades que nós tínhamos era procurar alguns projetos de investimento onde o grupo pudesse acrescentar valor. E os dois primeiros que saíram assim bastante à vista foram Angola e Moçambique. Angola, pela dimensão, por ser o maior mercado fora de Portugal para Small Compal. E Moçambique, por entendermos que havia aqui um potencial muito interessante, apesar de, para o grupo na altura, o negócio ainda valer pouco. E portanto, nós começámos a tentar desenvolver esses dois projetos, mas aquele que saiu primeiro foi o de Moçambique, e é cá que eu estou a residir há cerca de 8 anos agora. E portanto, arrancámos com o projeto de raiz, foi comprado uma fábrica que já existia, mas precisava de uma remodelação grande e precisava de novos investimentos. Fizemos isso tudo e arrancamos em 2013 com a produção de Compal. Aqui, sobretudo, aquilo que fazemos é Compal em Tetra Pak. Temos três linhas de enchimento, com três capacidades, e pronto, estamos aqui no mercado de Moçambique, sobretudo. Mas também já fizemos as nossas experiências de exportação e fizemos algumas com sucesso aqui na região. O projeto de Angola foi uma coisa completamente diferente, porque Angola funciona praticamente como uma ilha, não tem propriamente uma grande concorrência à volta ou mercados de expansão muito significativos. E então foi um projeto em que fizemos uma fábrica para a produção de Small e de Compal, aí com duas tecnologias, era Tetra Pak e latas. As marcas eram e são muito fortes em Angola, e portanto havia logo uma vantagem muito grande da escala. Podíamos logo começar num nível muito mais alto do que aquele que começámos aqui em Moçambique. E portanto foi assim, fomos apanhados em ambos os casos por algumas crises que acho que fazem parte do encanto da África, que foram duas crises de desvalorização muito significativas. A de Angola pior, e de facto o mercado de Angola começou a encolher muito depressa, demasiado depressa, uma crise muito profunda a nível de consumo. Aqui foi uma crise bastante localizada entre 2015 e 2016. Depois houve aqui um momento de estabilidade, e o ano passado, pronto, como
como já estávamos tranquilos há algum tempo, apanhamos com o Covid. Portanto, a África tem destas coisas que é, nunca podemos dizer que estamos, vamos andando. E depois vamos acompanhando o ritmo da economia e o ritmo da natureza e das pessoas e tentando aproveitar ao máximo, claro. Ok. Vocês produzem, portanto, localmente, têm uma estratégia de embalagem, digamos, diferente. Em relação aos produtos, vocês têm basicamente uma estratégia diferente de produtos aí ou não? Olha, nós quando começámos, nós fizemos a lógica foi, o primeiro degrau da pirâmide é a segurança. E, portanto, a primeira coisa que nós temos que fazer é ter a certeza absoluta que conseguimos, aqui neste caso em Moçambique, produzir exatamente as mesmas coisas, com a mesma qualidade que fazemos em Portugal. E, portanto, o nosso objetivo foi replicar aqui as mesmas fórmulas que tínhamos de Portugal, com as mesmas matérias-primas, mas agora com a mão de obra local, com as máquinas que temos cá, neste ambiente, e perceber se conseguíamos fazer exatamente a mesma coisa, e conseguimos. E, portanto, os primeiros sabores que foram produzidos em Moçambique foram exatamente aqueles que já eram sucessos quando importávamos de Portugal. Era o famoso pera-roxa, o pêssego, laranja, ananás, tutti-frutti, tudo sabores muito clássicos na marca Compal. À medida que fomos percebendo e convencendo e claramente demonstrando ao consumidor que o nível de qualidade era o top internacional que se produzia aqui, nós fazemos e fazemos ainda cross-checking, portanto, pegamos em amostras, enviamos para Portugal, são analisadas por um painel em prova cega e chegamos à conclusão, de facto, que continuamos com os produtos exatamente com a mesma qualidade que devem ter para serem Compal. E aquilo que depois fizemos, mais recentemente, foi, já que isso está estabelecido, vamos começar a ter alguma inovação proprietária de Moçambique. Então começámos a ter sabores já não, que não existem noutros lados no universo em que a Compal opera. Temos aqui um sabor de lixia que foi lançado aqui, que nunca existiu antes no grupo, porque lixia é uma fruta local. E começámos a fazer também desenvolvimento de frutas que existissem em Moçambique. Não que as tenhamos ainda como matéria-prima local, mas com o objetivo de um dia podermos vir a ter a cadeia de valor toda integrada. E então lançámos o Compal Banana, que é uma fruta muito apreciada em Moçambique e presente aqui. E lançámos também aquilo que provavelmente foi a maior diferenciação que encontramos, que foi o Compal da Terra. Criámos uma nova embalagem baseada em imagens e panos tradicionais moçambicanos, que são as capulanas, e criámos toda uma comunicação à volta da cultura da capulana e da cultura que enfim, sobretudo faz parte das mulheres, mas é reconhecida por todos. Foi um sucesso enorme, tem frutas de facto que existem aqui em Moçambique, é a manga, a banana, a ata, que é uma espécie de danona, e o malambo, que é o fruto do embondeiro. E fizemos uma mistura que saiu muitíssimo bem. E correu de tal maneira bem que o nível de inovação da Small Compal o ano passado atingiu os 35%. Portanto, 35% do que vendemos o ano passado não existia há um ano e meio. Depois, acabámos de lançar, agora muito recentemente, o segundo Compal da Terra, agora com o mesmo padrão de capelana, mas em laranja. O primeiro é verde, o segundo é laranja. E agora estamos a apostar no caju e na água de coco. E, portanto, achamos que temos aqui um caminho que estamos a percorrer de aproximação cada vez mais àquilo que é a cultura de Moçambique, àquilo que os consumidores reconhecem, e a chegar a frutas que lhes dizem alguma coisa, porque fazem parte do seu dia-a-dia. Portanto, eu diria que foi um caminho que começou pela segurança, mas que chegou ao fim deste tempo
é um nível de inovação e de diversificação muito claro. Aquilo que fazemos aqui, de facto, é singular, não só no grupo, como na região. Eu tinha aqui para aí umas três perguntas, talvez vou sintetizar na mesma, porque tem a ver com o marketing e com a comunicação. Portanto, vocês são basicamente uma empresa produtora, portanto, business to business. Como é que vocês comunicam com os vossos clientes finais? Admito que utilizem os meios tradicionais, mas como é que isso se conjuga depois com meios digitais ou não? É evidente que Moçambique é um país que não tem o nível de desenvolvimento tecnológico que tem outros, mas, de qualquer maneira, como é que vocês conjugam estas várias coisas? Aí há que desmistificar uma parte da pergunta, que é Moçambique, eventualmente nessa matéria digital, está muitos degraus acima daquilo que estará noutras áreas económicas e, portanto, está bastante perto daquilo que são os padrões de comunicação da Europa, pelo menos. Ainda bem. Eu acho que é uma destas vantagens da tecnologia, é que permite a algumas economias vencer degraus com muito mais facilidade. E neste caso concreto, há aqui coisas que nós fazemos. Enfim, hoje de manhã paguei uma conta pequena através de umas mensagens por telemóvel. Não precisei de ir a lado nenhum, não precisei de mexer em dinheiro. E do outro lado recebi imediatamente uma mensagem a dizer que já tinham recebido o dinheiro. Portanto, tudo em ordem, não há tema. Aqui chama-se o M-PESA. Há várias formas de pagamento eletrónico simplificado. E, portanto, nessa matéria... Eu diria que, surpreendentemente, os moçambicanos aderem às tecnologias com uma facilidade e com uma confiança que eu acho até superior à do português médio. E, por outro lado, aderem, e de facto tem sido um dos meios de comunicação da Compal, aderem às redes sociais. Claramente, Instagram e Facebook. Mas eu diria que aqui encontrei níveis de utilização do WhatsApp muito acima daquilo que os meus amigos portugueses o fazem. Portanto, temos de facto, e há muita gente que se esquece até de ligar pelo telefone e liga pelo WhatsApp, e portanto temos um nível de utilização bastante grande. Mas os meios tradicionais ainda funcionam bastante. Portanto, nós temos uma comunicação que eu diria que é 360 graus, em que claramente encontramos o consumidor onde ele estiver, na televisão, na rádio, em outdoors e mupis. Vamos aos mercados, que é onde se concentra a maior parte da população, e aí fazemos ações de promoção one-to-one com uma notoriedade enorme em Moçambique. E Moçambique tem um desafio adicional que é importante que se perceba, que é Moçambique é 10 vezes maior que Portugal e a logística é francamente pior. Portanto, as deslocações são coisas que demoram imenso tempo e, portanto, enfim, quando são cidades, normalmente as deslocações são por avião. Portanto, isso limita muito a quantidade de pessoas que se desloca a grandes distâncias. E, portanto, nós temos que estar presentes de norte a sul do país. E estamos, e já encontramos a nossa marca em todas as províncias do país, claramente. É claramente a marca de referência de sumos em Moçambique. E teve que vencer uma concorrência que, enfim, descobrimos-la muito ao estar cá, que é as fronteiras são muito permeáveis. E a ligação em produtos de grande consumo à África do Sul é muito grande. E então as marcas líderes, antes de Compal chegar e antes de fazer todos estes investimentos, eram sul-africanas. E, portanto, o padrão de sabores, o padrão de mensagens, aquilo que era a imagem percebida dos sumos nessa altura, era sul-africano, claramente. E tivemos que trabalhar tudo isso, quer a nível de imagem, quer a nível de comunicação e, como digo, a nível de produto, para conseguirmos chegar a um ponto em que, de facto, creio que nesta altura o Paulo é um líder incontestado do mercado moçambicano,
e de norte a sul. Eu creio que isso é um facto e implica uma dose de investimento e uma dispersão muito, muito grande, não é? Portanto, nós temos que ter uma equipa pequena, porque a empresa é pequena, mas tem que ser uma equipa muito ágil, muito flexível e que vai a todos. Pois, isto, quer dizer, quando se fala em marketing hoje em dia, falar em clássico é um termo que não tem muito sentido, mas vocês têm uma estrutura de marketing clássica ou não aí na empresa? Sim, eu diria que sim. É muito... Nós temos uma estrutura que trabalha aqui, que é local, e que vai à procura de todas as oportunidades, gera perfeitamente os meios, trabalha com agências, mas que tem um suporte estratégico em Portugal. E, portanto, a marca Compal tem um suporte estratégico, tem uma definição da ADN que é feita estrategicamente no grupo, e que depois é declinada para as diferentes geografias em que trabalhamos. Mas esta aqui acabou por ser aquela em que temos tanta especificidade que, de facto, não é muito comparável a outras que façamos noutros lados. Claramente reconhece-se uma atitude Compal, claramente reconhece que aquilo, o tipo de mensagem que trazemos é compatível com a marca Compal, mas é tão específica, de facto, que tem códigos que só se percebem aqui localmente. E, portanto, temos que ter este tandem em que a marca tem determinadas características que quer passar universalmente, mas que depois localmente só funcionam com uma determinada interpretação. E, portanto, eu diria que aqui, mais do que no outro lado qualquer, descobrimos verdadeiramente a importância de pensar local também. As marcas não podem ser apenas pensadas globalmente, mas que têm que ter um princípio, têm que ter uma estrutura que seja global, não é? Pois. Enfim, duas questões numa. Vocês trabalham com mais que uma agência para cada marca, digamos uma Small, outra com Pau, e a outra questão é se trabalham o digital separado do resto. Isto é, se tem uma agência para o digital e se tem uma agência para o clássico, entre aspas. Não, é? Não, nós aqui temos... Foi uma decisão e uma evolução ao longo do tempo que foi, nós experimentámos e trouxemos várias marcas do nosso portfólio, mas de facto chegámos à conclusão que aquela que tinha maior potencial de desenvolvimento e de crescimento a prazo era a marca Compal. E decidimos apostar todos os nossos recursos na marca Compal. Portanto, nesta altura, de facto, temos uma agência com quem trabalhamos e que trabalha a marca Compal. Não temos duas, porque também não temos outras marcas. Seria um tema que teríamos de levantar se tivéssemos um portfólio maior, mas aqui não. Aqui temos esta... Enfim, temos uma agência que trabalha só connosco e também é a única sumo com quem trabalha, obviamente. Para o digital, assim como várias outras coisas, enfim, nós temos o suporte e apoiamos na agência, mas temos muito do it yourself, portanto temos bastantes atividades que vêm da equipa e que são implementadas pela equipa. E o digital e depois os eventos e tudo o que é o marketing de rua, enfim, tem muito de pessoal, tem muito de equipa daqui. Mas eu fiz esta questão porque eu tenho falado com várias pessoas e eu presumo que algumas empresas, não é só presumo, constato que algumas empresas, as maiores de todas talvez não, mas muitas delas têm assim um bocadinho uma separação total entre o digital e o dito tradicional, e o que acontece é que muitas vezes as coisas não encaixam. Isto é, se disparam para o digital como se fosse uma coisa nova e o resto quase não existisse, e às vezes não há, falta um bocadinho a estratégia de chapéu. Porque, no fim de contas, nós estamos a comunicar com vocês. As empresas comunicam com os clientes e o cliente não faz a separação se é digital, se não é. O cliente, quando tem uma percepção de uma marca, é a percepção global de tudo aquilo que é impactado, digital e não digital. E tenho que reparar que, em alguns casos, não existe essa conjugação total e algumas empresas até trabalham, por exemplo, a agência digital e a agência não digital e depois elas duas nem se conjugam muito bem e às vezes não há essa,
essa coerência, digamos assim. Pronto, mas isto é uma constatação em alguns casos. Não, mas eu aí um comentário. É assim, nós procuramos trabalhar por projeto, não é? Nós, quando temos um plano de comunicação ao longo do ano, esse plano de comunicação é sobretudo baseado na inovação e nas atividades que pretendemos desenvolver específicas da marca naquele momento do ano. E os meios são uma decorrência disso. Não é o princípio. Nós não temos uma verba para digital, outra para... Não é assim que funciona. Funciona exatamente ao contrário. Se temos um lançamento para fazer, vamos procurar descobrir quais são os meios mais adequados para o fazer, tipicamente orientada para a mensagem. Não está propriamente dividida por meios, está sobretudo orientada para a mensagem. É evidente que depois há temas de manutenção. Quando temos um canal aberto em digital, depois vamos ter que manter uma interação com o consumidor. Mas eu diria, esses são aqueles momentos mais mortos em que, de qualquer maneira, também vamos beber a informação do consumidor, mas são aqueles momentos altos em que decidimos fazer algo de especial, tipicamente um lançamento, ou de uma nova capacidade, de um sabor, ou de um novo sabor. Tipicamente é isso que usamos para comunicar, e quando o fazemos, garanto que daí a pouco mais de uma semana todos os pontos de venda onde trabalhamos têm a nossa imagem para esse lançamento. E, obviamente, os canais com que trabalhamos têm o suporte adequado e a mensagem adequada. Ok. Eu que há uns dias falava com o Nuno Teles, um bocado provocando por causa desta questão das fidelizações dos clientes, e das empresas ao longo dos anos sempre vão investindo em querer fidelizar os clientes, mas todos os estudos apontam, não é, que hoje em dia, e até com o grau de informação que os clientes têm e de escolha, cada vez há menos clientes fiéis, embora existem, mas cada vez há menos clientes fiéis. Ele dizia-me que a estratégia lá da Guinness é o permanent recruitment, quer dizer, que a perspectiva deles é estar, mesmo em relação aos seus clientes normais, é ter uma atitude de recrutamento constante, não é? De interação, de ligação, etc. Tens algum comentário a fazer sobre isto? Eu acho que o Nuno tem não só experiência, como tem toda a razão, não é? Se há coisa que aprendemos é que este mercado não é estático, não é? A gente não vende uma vez e espera voltar ao contacto daí a um ano. Isso é um negócio da construção civil ou eventualmente de negócios mais longos, e muito ano to ano. Nós temos um negócio diário de confiança com os nossos clientes ou com os nossos consumidores, os primários, e logo a seguir com os clientes, porque tudo aquilo que forem as nossas fraquezas vai ser aproveitado por alguém. Não há hipótese nenhuma. O mercado é completamente aberto. Não temos nenhuma forma de proteção. E sabemos perfeitamente que dormir no ponto quer dizer que alguém vai tirar o nosso pedaço. Portanto, a primeira coisa a fazer é antecipar o movimento. Obviamente é ter essa relação que eu diria que tem que ser uma relação diária com o cliente e com o consumidor, e assumir que as vendas de ontem não me garantem as vendas de amanhã. Não há hipótese nenhuma, eu tenho que sentir-me feliz por cada venda nova que fizer, porque aquilo que fiz ontem já é memória, já não vai servir para conquistar ninguém. É verdade. O contrário aplica-se, ou seja, se eu de alguma maneira defraudar o consumidor, se eu de alguma maneira não lhe entregar aquilo que lhe prometi, se eu de alguma forma falhar muito na distribuição, vou pagar isso claramente, não tenho dúvida nenhuma. Portanto, a fidelização eu acho que tem um problema grande, que é, normalmente a fidelização fala-se... num dos sentidos, não é? O cão é fiel ao dono. Mas a lealdade é uma coisa muito mais profunda. Eu acho que nós somos leais com os nossos consumidores. Se somos leais com os nossos parceiros de negócio, eles são leais connosco, normalmente retribuem. Portanto, eu gosto muito mais da permanente lealdade do que a ideia de uma fidelidade, porque eu acho que a fidelidade pressupõe nós termos algo adquirido. E, de facto, não temos.
A lealdade também é consequência da postura que algumas marcas têm e outras não. Enfim, de coerência, de transparência, de não fazer promessas que não cumprem, etc. Não é? E esse, se calhar, é o problema de alguns casos da fidelização e utilização. Pronto, como se chama, da lealdade ir caindo um bocado. É que, muitas vezes, as empresas têm um discurso unilateral. Sei lá, poderia dizer, uma marca de produtos para cabelo, não é? Diz ao careca, faz crescer o cabelo. Claro que é. Muitas vezes não faz crescer nada, mas a marca está no papel dela, daquele discurso unilateral, e as pessoas depois não acreditam, não é? Porque na realidade uma coisa é a promessa, outra coisa é aquilo que se entrega, não é? E a lealdade certamente tem que nascer daí. Então, deixa-me dizer, eu comecei por dizer que a base da pirâmide era a segurança, e aquilo que nós fizemos foi não só replicar fórmulas e garantir que elas estavam a ser controladas e acompanhadas, mas decidimos também ter os mais altos níveis de garantia de qualidade aqui, como temos em Portugal. Portanto, a empresa aqui é certificada exatamente nos mesmos termos que o grupo é em Portugal. Tem uma certificação BRC, que é uma coisa que não há muito aqui na região. Mas nós fazemos questão de a manter todos os dias, justamente para que toda a equipa perceba que o nosso compromisso tem que ser diário com a qualidade e, portanto, com o consumidor. E, portanto, eu não acredito muito em mensagens externas que não reflitam qualquer coisa interna. Tipicamente, ao fim de algum tempo, a mentira aparece. E, portanto, nós procuramos viver aquilo que dizemos. E eu acho que isso deixa-nos dormir tranquilos. É algo que ajuda muito o gestor, porque tira-lhe um grande stress de cima. Porque se nós fizermos e soubermos que a equipa está a fazer bem todos os dias, não temos tantas preocupações. E em cima disso, é muito mais fácil encontrar a mensagem para fora, porque é genuína. É alguma coisa que as pessoas de dentro reconhecem e, portanto, passam para fora com mais à vontade. E temos visto isso e creio que os consumidores percebem e claramente são cada vez mais exigentes e inteligentes no sentido de perceber aquilo que é verdade e aquilo que é fake. Apesar de serem inundados e todos os dias retransmitirem fake news nas redes sociais, quando olham para as marcas e particularmente aquelas que metem no corpo, não é? Aquelas que consomem, eu acho que são muito mais cuidadosas e não há muita maneira de enganar. Enfim, também não quereríamos, mas acho que seria difícil fazê-lo. Claro. Bem, isto hoje em dia não se pode falar em gestão, não é, sem se falar em sustentabilidade, em relação com o ambiente, etc. De que forma é que vocês, na vossa estratégia de atuação, colocam esta questão da sustentabilidade e da inserção, eventualmente, em comunidades onde estão presentes? Pronto, a nível pessoal, ao máximo, enfim, escolher Moçambique como país para residir tem essa parte, não é? Porque, de facto, olhando em volta, tudo são oportunidades de melhoria, não é? E, portanto, enfim, creio que todos nós nos envolvemos o mais possível em ações de participação na comunidade e procuramos ajudar, enfim. Tivemos alguns casos muito particulares e muito interessantes, enfim, de realização pessoal que não encontraríamos noutra parte do mundo, só aqui. E, portanto, essa parte da inserção na sociedade é algo que fazemos. Eu recordo, quando foi do IDAI, foi provavelmente uma das formas de nós percebermos que estávamos, de facto, num sítio especial e que havia que ter uma atenção especial. O IDAI foi um ciclone que aconteceu aqui há 2 anos. Foi dado como sendo o primeiro ciclone motivado por alterações climáticas. Entrou pela beira adentro. Beira são 1.600 quilómetros daqui, mas de qualquer forma é no meio de Moçambique. Entrou pela beira adentro, foi por aí fora e destruiu uma quantidade de gente e de habitações, etc. Nessa altura surgiu uma ideia muito curiosa. Em Portugal, nós tínhamos acabado de lançar o Compal da Terra. Surgiu uma ideia muito curiosa, que foi de
Então, mas nós não podemos ajudar a recuperar escolas em Moçambique que tenham sido destruídas através de uma ação que façamos em Portugal. E, de facto, foi isso que se fez. Em Portugal produziu-se um copal da terra, que até aí só existia aqui em Moçambique. Fez-se a réplica exata daquilo que seria o copal da terra de Moçambique. Foi posta à venda nas principais cadeias de retalho de Portugal e com isso foi angariado o dinheiro e todo o dinheiro, não havia cá a história de lucro ou o que seja, não, foram mesmo as receitas todas que foram entregues para a reconstrução de duas escolas na região centro. E, portanto, foi uma maneira de também olharmos para os 360 graus, que é como é que também podemos fazer Portugal parte da solução de alguns dos problemas específicos que podemos encontrar em Moçambique. Foi um momento muito importante. Entretanto, nós estamos agora também virados para procurar ajudar também melhor as comunidades em que estamos inseridos. Nós temos uma fábrica que está aqui ao sul de Maputo, numa terra que se chama Boano, e estamos também a procurar fazer um apoio mais direto a essa população e a essa comunidade escolar. Por outro lado, enfim, apareceu também o Covid, não é? E, portanto, tivemos que encontrar formas de colaborar com as autoridades locais e com as populações de maneira a mitigar os efeitos disto, e, portanto, com a distribuição de álcool gel, de lexívia, de máscaras, de uma série de coisas. E eu diria que a nossa intervenção aqui acaba por ser a sustentabilidade, que em Portugal só se vê no ponto de vista, ou pelo menos maioritariamente, só se entende do ponto de vista ambiental. Aqui tem, é multifacetada, não é? E, portanto, começa logo por uma sustentabilidade económica, que procuramos assegurar na empresa, mas depois por uma intervenção nas comunidades em que estamos, que é necessariamente sempre um pouco mais funda do que aquilo que aconteceria em Portugal, porque, enfim, a base da pirâmide já está relativamente assegurada, e aqui não, em vários dos aspectos. Portanto, eu diria que a nossa sustentabilidade vem um pouco daquilo que formos conseguindo ao longo do tempo fazer com as comunidades locais e, obviamente, tentar também. Este é um desafio que nós temos já aqui há algum tempo, que ainda não conseguimos concretizar a 100%, que é o de termos cada vez mais matérias-primas locais. Isso vai permitir diminuir, obviamente, a pegada ambiental, mas vai permitir dinamizar a economia local. E, de facto, há muita fruta no país, mas ainda não há muitos processadores de fruta, ao contrário de Portugal, onde encontramos matéria-prima já processada. Mas nós aqui, enfim, usamos o malambo, que é o tal fruto do Embondeiro, mas temos planos para vir a estender esta intervenção a várias outras frutas e matérias-primas locais, de maneira a conseguir ter aqui também essa intersustentabilidade, que é permitir que apareçam outros negócios à volta de um negócio. Cada vez mais ter uma economia que localmente tenha um impacto não só no consumo, mas sobretudo também na parte do aprovisionamento. Como é gerir uma empresa em Moçambique? É diferente, é sempre diferente país por país, certamente, mas que particularidades é que tu achas que a gestão aí tem em comparação com as tuas outras experiências? Eu sobretudo, há um aspecto que é a dimensão do mercado, para que se perceba, é muito mais pequena do que Portugal, do que o mercado português. Nós estávamos a falar da dimensão geográfica, mas depois a dimensão económica é francamente mais pequena. Portanto, as empresas têm que ter, desde logo, um cuidado muito grande em atingir um nível de economias de escala que seja relevante e que lhes permita atingir o break-even e, a partir daí, desenvolverem a sua atividade. Nós estamos numa atividade que é de capital intensivo, portanto, os investimentos na produção são, de facto, consideráveis. Mas depois temos uma atividade que é muito recompensadora, que é da gestão e do desenvolvimento de recursos humanos. A maior parte das pessoas que estão na Small Compound Moçambique nunca antes tinham estado numa indústria. Enquanto que em Portugal é fácil recrutar pessoas que tenham experiência acumulada de bastante tempo de trabalho,
Muitos dos trabalhadores da Smallcompal Moçambique encontraram aqui o seu primeiro emprego. Ou através de. Depois de estarem dentro da Smallcompal, foram estudando e foram desenvolvendo as suas capacidades. Foram recebendo formação de colegas que temos, portugueses, e foram desenvolvendo as suas capacidades. E, portanto, olhar hoje para aquilo que era uma realidade de há 8 anos, em que, de facto, era difícil encontrar trabalhadores especializados e trabalhadores que, com um mínimo de ética básica de funcionamento. Aquela lógica da pontualidade, de aparecer no dia, de cumprir com a tarefa, foi algo que para nós, enfim, seria um receio inicial, mas que rapidamente percebemos que, com o enquadramento correto, com uma empresa que pretende ser séria, é séria perante os seus colaboradores, rapidamente tivemos o toma lá da cá. Portanto, as pessoas rapidamente perceberam que era assim que se trabalhava, que era esta a cultura. E eu acho que um dos elementos que foi mais determinante nisto foi quando atingimos a nossa primeira certificação de qualidade. Foi um dia em que, quando passávamos pelas pessoas, as pessoas andavam com o queixo mais erguido, tinham um sorriso nos lábios e tinham um enorme orgulho por aquilo que tinham conseguido. E eles sabiam que tinham sido eles a conseguir. E eu acho que nesses dias a gestão torna-se tão mais fácil e tão mais recompensadora que compensa as dificuldades todas, porque depois há uma série de temas que temos mesmo que resolver. Nós estamos a vários dias de distância do mecânico mais próximo que nos possa resolver um problema específico das nossas máquinas de Tetra Pak. Nós não estamos à distância de um telefonema e ele aparece à tarde. Nós estamos a 4 meses de distância de receber matérias-primas ou material de embalagem, e portanto, se nos enganamos por muito naquilo que são as nossas previsões de vendas ou na cadeia de abastecimento, arriscamos-nos a estar 2 meses fora do mercado. E portanto, este tipo de dificuldades específicas a que se somam depois aquelas que, pronto, são mesmo fatalidades, como sejam, obviamente, as catástrofes naturais, obviamente, os temas das desvalorizações relativamente inesperadas, e, de repente, temos que olhar para os ativos e tentar perceber como é que é possível continuar a manter a atividade rentável. Eu acho que, sobretudo, aquilo que acontece numa equipa destas é que são equipas que estão muito mais flexíveis. Depois de algum tempo de gestão neste tipo de mercado, ficam muito mais flexíveis, muito mais adaptativas e com uma abrangência, com um scope de intervenção muito mais largo. Estão habituados a ter muito mais autonomia. Não há outra forma. As equipas têm que ser todas muito mais pequenas e polivalentes. Não há forma de arranjar 3 pessoas para fazer uma tarefa. Há de haver aquela que vai ter que fazer essa e provavelmente mais 2 ou 3 tarefas ao lado. E as pessoas têm que funcionar muito mais numa lógica de perceber a missão e entregar o resultado do que numa lógica de tarefa estrita, como é possível fazer em organizações muito grandes. E provavelmente esse é o tema que encontramos mais aqui, é que os desafios são tantos que obrigam as pessoas a ter multitasking e observar muita coisa ao mesmo tempo e tomar decisões informadas com multivariáveis. E isso eu acho que é muito estimulante. Enfim, é algo que eu tenho a ambição de conseguir poder transmitir a quem um dia pensa em sair de. A gente normalmente diz que é a zona de conforto, mas havia alguém que dizia que o sítio mais confortável era mesmo dentro de um caixão.
E, portanto, a parte em que há bocado perguntavas, que era para separares o que é que acontece, é um bocadinho aquilo que nenhum de nós pode fazer aqui. Não há maneira de a gente ter uma semana inteira calminha porque alguma coisa vai acontecer. E, portanto, as pessoas têm que estar alertas e têm que, obviamente, estar motivadas. E eu creio que mesmo essa atividade, essa alerta, é de facto uma motivação muito grande para pessoas que são ambiciosas. Eu não recomendaria a África para quem procura de facto alguma espécie de conforto. Existe, é verdade, mas será uma altura de reforma, e isso aí também acho que é um sítio fantástico para alguém se vir reformar. Mas para o trabalho não é uma zona de conforto. E é de facto uma zona estimulante. É uma zona em que eu acho que as pessoas saem daqui, quando saem, com uma bagagem, com uma capacidade de olhar para os problemas, muito mais numa ótica de solução do que numa ótica de queixa. A partir do momento em que cada dia é uma vitória, eu acho que as pessoas se vão habituando a querer vitórias. Bem, Fernando, gostei imenso. Olha, não te quero tomar mais tempo. Muito obrigado pelo teu tempo e pela tua disponibilidade. Só te posso desejar felicidades, enfim, para ti e para as marcas que estás a gerir. Muito obrigado. Obrigadíssimo, um grande abraço.